Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, encontro de irmãos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos e infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Bom dia para você que nos acompanha através da TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, nossos meios de comunicação, a12.com/Aparecida ao vivo. Bom dia a todos que estão no santuário. Bom dia. Lá em casa ninguém ouviu. Bom dia a todos. Bom dia. Melhorou. Uma salva de palmas para nós que viemos rezar. Aniversário de ordenação, Padre Tiago Samuel Nunes Ferro, missionário redentorista. Aniversário natalício, Diácono Tiago Costa Alves de Souza. Romarias presentes aqui no santuário. De Minas Gerais, São Francisco. De São Paulo, Itapeva. Rezando por todos que neste final de semana passaram aqui pelo Santuário Nacional, né, o catecumenato, os jovens que passaram aqui, que foram para a Canção Nova, né, PHN, e muitos outros grupos. A PASCOM teve encontro aqui em Aparecida. Então, nosso final de semana aqui em Aparecida, com muitas romarias, muitos encontros e reflexões. É muito bom recebê-los. Sempre que você vier ao santuário, passe na secretaria, registre sua romaria, suas intenções de missa, e nós colocamos aqui na taça das intenções. Por isso nós colocamos aqui, você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos que fazem parte da família dos devotos, todos que vieram ao santuário, retornaram ou estão retornando para suas casas. Então nós colocamos todas as intenções na taça das intenções. Hoje a igreja celebra São Boaventura, que nasceu em Viterbo, na Itália, em 1218 e morreu em Lyon, na França, em 1274. Entrou para os franciscanos e foi discípulo de São Francisco, sendo considerado o segundo fundador da ordem. Foi bispo e cardeal de Albano, participou do segundo concílio de Lyon e empenhou pela unidade da igreja. Teólogo e místico, seus escritos valeram-lhe o título de doutor da igreja. Ensinava que o amor tem sempre a prioridade, e ele é a teologia por excelência. Fiquemos de pé para darmos início à nossa missa, cantando. Música.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão a Deus pelos nossos erros, nossas falhas, para bem celebrarmos esta Eucaristia. Sois o caminho que leva ao Pai. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, sois a verdade que ilumina os povos. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Senhor, sois a vida que renova o mundo. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, concedei que na celebração da memória do Bispo São Boaventura aproveitemos a riqueza dos seus ensinamentos e imitemos sempre sua ardente caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. Leitura do livro do profeta Isaías. Ouvi a palavra do Senhor, magistrados de Sodoma. Prestai ouvidos ao ensinamento do nosso Deus, povo de Gomorra. Que me importa a abundância de vossos sacrifícios, diz o Senhor. Estou farto de holocaustos de carneiros e de gorduras de animais cevados, do sangue de touros, de cordeiros e de bodes não me agrado. Quando entrais para vos apresentar diante de mim, quem vos pediu para pisardes aos meus átrios? Não continuareis a trazer oferendas vazias. O incenso é para mim uma abominação. Não suporto lua nova. Sábado, convocação de assembleia, iniquidade com reunião solene. Vossas luas novas e vossas solenidades, eu as detesto. Elas são para mim um peso, estou cansado de suportá-las. Quando estendeis as vossas mãos, escondo de vós os meus olhos. Ainda que multipliqueis a oração, eu não ouço. Vossas mãos estão cheias de sangue. Lavai-vos, purificai-vos. Tirai a maldade de vossas ações de minha frente. Deixai de fazer mal. Aprendei a fazer o bem. Procurai o direito.
corrigi o opressor, julgai a causa do órfão, defendei a viúva. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Eu não venho censurar teus sacrifícios, pois sempre estão perante mim. Teus holocaustos não prefiro dos novilhos de tua casa, nem dos carneiros que estão nos teus rebanhos. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Como ousas repetir os meus preceitos e trazer minha aliança em tua boca? Tu que odiastes minhas leis e meus conselhos, e deste as costas às palavras dos meus lábios. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Diante disso que fizestes, eu calarei? Acaso pensas que eu sou igual a ti? É disso que te acuso e repreendo, e manifesto estas coisas aos teus olhos. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Quem me oferece um sacrifício de louvor, este sim é que honra de verdade. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não penseis que vim trazer a paz à terra. Não vim trazer a paz, mas sim a espada. De fato, vim separar o filho de seu pai, a filha de sua mãe, a nora de sua sogra. E os inimigos do homem serão os seus próprios familiares. Quem ama seu pai ou sua mãe
mais do que a mim, não é digno de mim. Quem ama seu filho ou sua filha mais do que a mim, não é digno de mim. Quem não toma sua cruz e não me segue, não é digno de mim. Quem procura conservar a sua vida, vai perdê-la. E quem perde a sua vida por causa de mim, vai encontrá-la. Quem vos recebe, a mim recebe. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta por ser profeta, receberá a recompensa de profeta. Quem recebe um justo por ser justo, receberá a recompensa de justo. Quem der ainda que seja apenas um copo de água fresca a um desses pequeninos, por ser meus discípulos, em verdade vos digo, não perderá a sua recompensa. Quando Jesus acabou de dar as suas instruções aos 12 discípulos, partiu daí a fim de ensinar e pregar nas cidades deles. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados, por gentileza. Meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha pela TV Aparecida, você que veio ao santuário, estranho, né, o evangelho de hoje, que coisa estranha, Jesus falar de espada, de guerra, mas não é o Jesus da paz? É, mas preste atenção no qual é a espada de Jesus e qual é a guerra de Jesus. A guerra de Jesus não é a guerra do Império Romano. Qual era a guerra do Império Romano? Dominação. Jesus não domina. Jesus se deixa livre para quem quer segui-lo. Por isso, essa é a sua guerra. Como ele anuncia, o filho vai ficar contra o pai porque segue Jesus, a filha vai ficar contra a mãe porque segue Jesus, a nora contra a sogra porque segue Jesus. Nós já devemos ter escutado N vezes alguém dizer para nós, né? Olha, você não muda, mas você vai na igreja. O que você vai fazer na igreja? Responda para ela. Eu vou na igreja justamente para isso, para mudar. Porque se nós fôssemos todos santos, nós não estávamos aqui, não, é? Nós já estávamos todos no céu, juntinho de Deus, há muito tempo. Não somos santos, estamos tentando, né? Jesus nos fala, sede santos como vosso Pai é santo. Então, quer dizer, nós não somos santos. Por isso a guerra de Jesus, ela é essa divisão, não é dominação. Quem segue Jesus tem a sua recompensa, quem não segue não tem a sua recompensa. E a espada... Está lá, quando estava lá no Horto das Oliveiras, prender Jesus, o que que Pedro fez? Cortou a orelha do soldado. O que que Jesus fala? Guarde a sua arma. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Quem prega violência, viverá violência. Quem prega a paz, viverá a paz. Por isso... A espada vem para a dor de quem segue. Lembra lá quando a mãe de Jesus o levou para apresentar no templo? O que que o velho Simeão disse para Maria? Pois é, este menino será causa de alegria e de tristeza, de erguimento, mas de destruição. E ó mulher, uma espada transpassará sua alma, quer dizer, a
dor que Maria vai sentir, a dor que os discípulos de Jesus vão sentir. Jesus está dizendo para eles: vocês acham que vocês estão me seguindo e vocês já estão no paraíso? Não, Jesus está dizendo para eles que não. Vieram para criar guerra e divisão, e foi isso que vai ser criado. Mas não a guerra de dominação, não a espada da morte, mas a guerra do quê? Quem segue Jesus tem a sua recompensa. Quem não segue, vai condenar, vai perseguir, vai caluniar. E a espada da dor, porque quem coloca a sua vida a serviço do irmão e da irmã e morre por ele, quem perde a sua vida, receberá a vida eterna. Então, quem coloca a sua vida a serviço de Jesus, receberá a recompensa. Qual a recompensa? Bom, isso aí é ao longo da nossa vida. Ninguém imagina, ó, eu vou seguir Jesus hoje, que eu vou receber a recompensa. Qual recompensa? Ele que sabe, o Pai que sabe. E lá está Jesus dizendo: quem acolhe um profeta tem valor de profeta. Quem recebe um profeta recebe a mim, e quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quem enviou? Deus. Então, quem recebe o profeta, o discípulo, vive as coisas de Deus, vai sempre ter Deus. Quem prefere viver outro caminho, aí não terá recompensa. Nós temos que fazer a nossa parte. Pegar a nossa cruz, que está ali Jesus dizendo. Quem não pegou a sua cruz, está condenado, está perdido. Agora, quem pegou, este vai arcar também. Por quê? Vai morrer, vai sofrer por causa de mim, mas será exaltado, porque viveu a sua caminhada. Peguemos a nossa cruz. Ninguém pode carregar a cruz do outro. Lembra lá, né? Quando Cristo estava indo para a cruz, deram para o homem carregar a sua cruz. Cirineu carregou, mas devolveu para Jesus, porque a cruz não era de Cirineu. A cruz era de Jesus. Portanto, se você está carregando a cruz de alguém, alguém está na vida boa, porque você está carregando a vida dele. Não, cada um carrega a sua cruz. Difícil, penosa, perseguido, caluniado. Ajuda na igreja, falam, criticam. Não se preocupe. Continue servindo Jesus no irmão e na irmã, porque quem serve o irmão e a irmã em nome de Jesus vai criar a guerra, vai criar mesmo a espada, mas terá recompensa. Vivemos neste caminho da qual nós seguimos o Cristo. Que a nossa Mãe Aparecida nos ajude a seguir o vosso Filho. Eu confio em nós, nosso Senhor, com fé esperando. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Fiquemos de pé para colocar nas mãos de Deus nossas preces. Responderemos: Deus de amor infinito, ouvi-nos. Vamos repetir? Deus de amor infinito, ouvi-nos. Senhor Deus, sem medida é vosso amor, sem fim vossa bondade. Volvei para nós vosso olhar e acolhei os nossos rogos. Deus de amor infinito, ouvi-nos. Ajudai vossa Igreja a viver com alegria sua missão e a testemunhar fielmente vosso reino. Rezemos. Deus de amor infinito, ouvi-nos.
dai-nos um coração generoso e sempre disposto a vos servir nos irmãos e irmãs, principalmente os mais abandonados. Rezemos. Deus de amor infinito, ouvi-nos. Ajudai-nos a ter em nossa vida a primazia do amor, da simplicidade e da sinceridade, como nos ensinou São Boaventura. Rezemos. Deus de amor infinito, ouvi-nos. Ajudai os romeiros de Nossa Senhora a alcançarem o que desejam e esperam em vosso amor e misericórdia. Rezemos. Deus de amor infinito, ouvi-nos. Aceitai, Senhor Deus, nossa prece e conservai-nos em vosso amor e na misericórdia do vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Sentados, liturgia eucarística, coloquemos no altar de Deus nosso trabalho, nossa disponibilidade em bem servir. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pode agora fazer o seu ofertório nesse QR Code que está aqui do ladinho. Direciona o seu celular aí para ele vai te levar onde você possa fazer a sua oferta. Ou ligar no 0302-10-1210. E você que está aqui no santuário, nos corredores nós temos os cofres. Apresente aí a sua oferta, a sua generosidade. E agradecemos porque você nos ajuda na evangelização. Ofertemos. Número 20 do folheto. Quem se propõe cultivar o chão, esperava quando amanheceu, só nos pediu amor. Santo é o Senhor, quem oferece mesmo filho teu, pra nos dizer que nunca se esqueceu de nos doar seu amor. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício meu e seu sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ó Deus, possa agradar-vos o sacrifício oferecido com alegria na festa de São Boaventura, fazei que por sua exortação, também nós nos entreguemos totalmente ao vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo é nosso dever e salvação. Dai-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, edificou a sua Igreja como sal da terra, luz do mundo e cidade erguida sobre o monte.
para que todos sejam salvos e cheguem ao conhecimento da verdade, a fim de realizar esta missão entre as nações, solicitaste, São Boaventura, que lhe concedestes um profundo conhecimento dos divinos mistérios, para que a sabedoria, por vós inspirada, fosse lâmpada de vivo julgor e glória de vosso nome. Iluminados por sua doutrina e pelo seu testemunho, de coração alegre e agradecido, nos unimos ao coro celestes, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, o seu esposo, com os apóstolos e todos os santos, São Boaventura, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Com amor e confiança, guiados pelo Espírito Santo que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos unir. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o momento de comunhão, aproxime-se do ministro, comungue diante do ministro, dê lugar para que outro romeiro possa chegar e fazer a sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos meios de comunicação, faça agora a sua comunhão espiritual. Cantemos. Eu sou desceu do céu para dar a vida ao mundo. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem nele comer viverá eternamente. Tomar.
Este é o cálice da nova aliança. Eu sou o pão vivo, descido do céu. Quem quer e comer, viverá eternamente. Tomai e servo fiel e prudente a quem o Senhor confiou a sua família para lhe dar o alimento oportuno no momento certo. Oremos. Senhor, instruís pelo Cristo Mestre aqueles que alimentais com o Cristo, pão da vida, para que na celebração da festa de São Boaventura aprendam a vossa verdade e a realizem pela caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para São José, rezemos pedindo que São José proteja nossa família, já que ele é o guardião das nossas famílias. Cantemos. Alegres cantemos, a Deus demos louvor, ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós vosso amor, sede nosso bom protetor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus nas alegrias e dores de sua vida terrena. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor,
São José, membro da Sagrada Família, padroeiro da Igreja, avisado por Deus, ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Olhando para Nossa Senhora, estendendo as nossas mãos, cantemos a nossa consagração. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção. Acenando para Nossa Senhora, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, São José, São Boaventura, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Você que está acompanhando pela televisão, não desligue. Vem aí, bênção da manhã. Sejamos sempre na vida das pessoas, bênção. Uma salva de palmas, Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida. Obrigado a você que acompanhou conosco pela televisão. E você que veio ao santuário, cantemos.